the support for Palmeiras was unbelievable. Não dá, o que não pode mais acontecer é chegar uma torcida adversária aqui numa final de campeonato e cantar mais que a gente. Quando o Flamengo empatou aquele jogo, aí é que a torcida do Palmeiras enlouqueceu e cantou 50 vezes mais. Palmeira com emoção. So, when we saw the pictures of Palmeiras leaving their club, when we saw the semi-final, the support, the amount of fans in the stadium, when we experienced it in the final, you instantly know and feel like how big this is. And the support for Palmeiras was unbelievable. The team was very strong. It was a very physical team, very disciplined, and full of individual quality. So it was a very tight game, and we had the luck on our sides to win it. Gol do Palmeiras. Aqui é o estádio do Palmeiras? É. É Palmeiras contra Caralho! quem? Palmeiras contra São Paulo, no Libertadores. Você ouviu? Caralho, mano! Muito alto, muito alto. Eu duvido a torcida visitante fazer o que a torcida do Palmeiras fez hoje aqui. O Maracanã, a acústica do Maracanã, o contexto do Maracanã, ele acaba permitindo que a torcida visitante chegue aqui e se sinta em casa, né? E se sinta em casa. Eu queria saber, assim, não sei o que deve ser feito, mas talvez as torcidas organizadas do Flamengo se reunirem, tentarem uma união. Não dá, o que não pode mais acontecer é chegar uma torcida adversária aqui numa final de campeonato e cantar mais que a gente. Isso não pode acontecer. Fui mijar ali, eu dei um abraço nos moleques que tá ali no toque, dei um abraço no Fred que tá ajudando nós aqui, dei um abraço no Victor, dei um abraço no Fred também. A A torcida do torcida do Palmeiras Palmeiras canta tá alto! grande, hein? Ah! Eita porra, Eu sou palmeirense, hein? E tem pouco torcedor ali em vista do que vai ser. Você é louco, irmão. A torcida do Palmeiras tá que tá, mano. Mano, e já já a torcida do Flamengo vai responder. A gente tá muito feliz e isso é. Arrascaeta devolveu, Gabigol chegou, bateu forte, faz barulho na ação! Escolhido! Mesmo quando o Flamengo empatou aquele jogo, aí é que a torcida do Palmeiras enlouqueceu e cantou 50 vezes mais. Mas sabe uma parada que quem nunca foi em estádio não vai entender o que eu vou falar? Ó, eu mítico falando, hein? De futebol, se liga. Mas o que eu senti muito, irmão, principalmente que eu tava na parte ali do Flamengo, depois eu fui ali, que eu fui comer uns bagulho, fiquei ali na área do Palmeiras. Mano, eu achava que não, essa parada, mas torcida conta muito, mano. A torcida do Palmeiras não parou. Eu tenho que elogiar os caras, porque, mano, não parou, faz mano. Diferença, faz diferença. E aí eu olhava a torcida do Flamengo parada, e eu falava tipo assim. Mano, caralho, que porra é essa? Vamos lá, caralho, ajeita esses filha da puta. E o Palmeiras, mano, assim, para, pá, pá. E levou o gol e pá, pá. Não, teve Eu um único falei, momento, mano. Teve o um único momento que a torcida do Flamengo deu, do Palmeiras deu uma parada, foi quando tomou gol. Não, sim. Tomou o gol, eles ficaram, tipo assim, vai, uns 10. O final do segundo tempo dando uma assimilada, assim, porque, mano, querendo ou não, mano, o time do Flamengo é melhor. Então, tipo, tomou um gol, você fala assim, caralho, será que os caras vão virar de novo? Dá aquele receio e tal, mas. Eu vou te falar, foi ano passado, cara, contra o Palmeiras aí, na Arena do Palmeiras, um 3x3. Eu nunca tinha jogado aí na Arena do Palmeiras, então foi a primeira vez. E o que a torcida do Palmeiras fez com o time tomando 3x0 no primeiro tempo, a torcida não parava de cantar, não parava de cantar. E o Palmeiras em cima o tempo inteiro, chegou momentos ali do jogo que eu falei, acho que eu vou dar uma segurada na panturrilha aqui, dar uma chamadinha, porque desse jeito aí, cara, os caras vão meter a porrada, alguma coisa vai acontecer. E acabaram empatando o jogo, né? Então, esse jogo, sim, me deixou bem arrepiado com a vontade de meter o pé do jogo. Que
baque no Mineirão. Só se ouve a torcida do Palmeiras nesse momento. De resto, o torcedor do Galo em silêncio, calado. É a melhor do Brasil e uma das melhores do mundo. Tem que respeitar a torcida do Palmeiras, tem que respeitar a Mancha Verde, que é a torcida organizada do Palmeiras. E se você gostou desse vídeo, não esquece de se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações, que aqui tem vídeo todos os dias. Compartilhe isso para chegar em mais pessoas. Muito obrigado a você que assistiu esse vídeo até aqui. Até a próxima e avante palestra. Like a Hellcat.